ser o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Começa agora Jornal em Foque, manhã de notícias. Olá, bom dia, amigos internautas do BocNews. News. Nós estamos iniciando uma nova edição do Jornal em Foque, manhã de notícias. E nesta quinta-feira, dia 10 de novembro, nós estamos recebendo com muito prazer o empresário Baiano Buzeiro, que é o presidente da ABTRA, Associação Brasileira de Terminais e Recintos Alfandegados. E eu gostaria muito agora de chamar o Fernando de Maria, que vai nos apresentar as principais manchetes e destaques do dia de hoje. Bom dia, Fernando. Obrigado pela presença. Desculpe, parece lá. Bom dia, Baiano. Bom dia também aos nossos convidados e internautas que nos acompanham pelas redes sociais, no nosso Facebook, facebook.com/jornalbocnews, nosso canal no YouTube, youtube.com/bocnewstv. Você também pode acompanhar também pelo nosso site, bocnews.com, pelo nosso Twitter e demais redes sociais, além, é claro, da nossa rádio. Hoje... Fernando, nós estamos ouvindo, temos um problema aqui de conexão de áudio, e enquanto restabelecemos a conexão com o Fernando, para que ele nos apresente as principais notícias e destaques desta quinta-feira, dia 10 de novembro, nós vamos conversando aqui com o nosso convidado de hoje, que é o presidente da Associação Brasileira de Terminais e Recintos Alfandegados, empresário Baiar Umbuzeiro. Bom dia, Baiar, obrigado pela presença. Bom dia, Chico. Em que pese um clima não muito favorável para a gente ter ampla e total liberdade para discutir alguns assuntos que são de suma importância aqui para o nosso Porto de Santos, mas a gente, com cuidado e, obviamente, com um pouquinho de resiliência, a gente vai falando aquilo que é possível. Nesse sentido, Baiano, só para a gente começar nossa conversa de hoje, o que é que você, que é um empresário do setor portuário, presidente de uma instituição importante nacional, que é a ABTRA, o que é que você espera do futuro governo do presidente eleito Luiz Inácio Lula da Silva, Baiano? Bem, na verdade, em primeiro lugar, ampla e total liberdade, não é? Para que você possa falar o que pensa, porque, aliás, isso está consagrado na Constituição, não é? E também de ir e vir, não é? Claro. E um cuidado muito extremo, sobretudo com as finanças do país, que, queira ou não, está mais do que claro e evidente de que o governo que ainda está instalado, não é? Ele produziu uma vasta, digamos, reformulação com relação às finanças brasileiras, as estatais, sobretudo, passaram a dar lucro. Enfim, sim, recompusemos um pouco das finanças brasileiras. Sim. E se você lembrar os governos anteriores, foi exatamente ao contrário. Então, a grande preocupação é que essas finanças todas que foram recuperadas, que elas sejam mantidas, para não dizer até melhoradas com relação ao BNDES, as estatais de um modo geral, não é? Porque como a iniciativa privada sempre se mostrou muito eficiente nas suas atividades, porque é a lei do comércio, ou seja, se o meu preço é bom, se o meu serviço é bom, claro, eu vou ter sempre para quem trabalhar. Claro. O Estado é completamente diferente, você não tem como, digamos assim, quando você avalia um serviço que você deveria receber na mesma proporção do que você paga de tributos, você não tem como reclamar. Então, via de regra, o serviço público não é um serviço eficiente, é um serviço que
deixa muito a desejar em todas as esferas, seja ele municipal, estadual, federal. Então, com a política da diminuição do Estado como um todo, a gente, obviamente, vai ter mais eficiência. Vai ser mais eficiente, e então a população vai se sentir um pouco mais satisfeita com aquilo que está recebendo mediante aquilo que está pagando de tributos, não é? Então, essa é a sua expectativa, portanto, em relação ao governo do presidente eleito Luiz Inácio Lula da Silva. E na esteira dessa discussão, Baiano, eu queria aproveitar o gancho também para perguntar a você algo semelhante. Mas o que é que você espera do governo de Tarcísio Gomes de Freitas em São Paulo, você como empresário do setor portuário, Tarcísio que foi eleito governador de São Paulo e pelo Partido Republicanos, ele ligado, eleito pela chamada força bolsonarista em São Paulo? Bem, começando a dizer que o Tarcísio teve a oportunidade de mostrar a qualidade técnica e a capacidade de aglutinação, liderando equipes fantásticas que transformaram o Ministério da Infraestrutura para melhor, com relação a uma série de desvios, uma série de coisas, está entendendo? Que, obviamente, essa foi uma das razões de ele ter conseguido ser eleito em São Paulo aqui, porque a gente que conseguiu quebrar aí uma hegemonia de muitos e muitos anos. 25 anos quase. Exatamente. Dentro de uma filosofia partidária que não é a do Fabrício, não é a do Tarcísio. Sim. Mas o Tarcísio é uma pessoa muito ponderada, eu tive a oportunidade de estar com muita frequência em função do Porto, etc., esse negócio todo. E realmente eu acho que ele tem tudo para fazer um governo fora de série. É uma máquina de trabalhar extremamente inteligente, muito aplicado nas suas coisas. Ele tem, é um sujeito que planeja muito bem e executa do jogo e da própria democracia. Senão não é democracia, não é verdade? E você acha, Baiar, com todas essas credenciais, até porque o ministro, o governador eleito, Tarcísio Gomes de Freitas, antes de ser ministro da Infraestrutura, ele foi, chefiou o DENIT, isto no governo da presidente Dilma Rousseff. Perfeitamente. Portanto, ele serviu a governos do PT e também a governos, no caso do presidente Bolsonaro. Você acha que ele vai ter dificuldade na relação institucional com o presidente Lula ou não? Ou acha que a relação será uma relação cordial, harmoniosa, como se espera? Eu diria a você o seguinte. Eu acho que isso depende muito mais do governo Lula do que do Tarcísio. Sim. Qualquer líder, qualquer presidente da República com um mínimo de bom senso não vai perder um colaborador como o Tarcísio, principalmente sendo governador da locomotiva do Brasil. Então, eu, se tivesse no lugar dele, teria uma relação, normal, cordial, e técnica, sobretudo. Agora, o interessante é engenheiro falar com engenheiro, advogado falar com engenheiro, com advogado. Para bom entendedor, sim. Meia palavra basta. No caso, serão dois políticos conversando. É. Muito bem, Baiar. Felipe, já restabelecemos o contato com o Fernando e Maria? Se já restabelecemos, eu queria chamar agora o Fernando e Maria para que ele nos traga as principais notícias e destaques do dia de hoje. Obrigado pela presença, Fernando. Bom dia. Oi, Chico. Bom dia. Então, vamos aos destaques aí dessa quinta-feira. A inflação volta a subir após 3 meses de queda no Brasil. Defesa confirma dados do teste sobre urnas, mas levanta risco. O país perde 2 expoentes da música de Gal Costa e Rodolfo Bupim. Mortes e MCs da Baixada têm características de ação de grupo de extermínio. PSD vai apoiar Lula e quer indicar 2 nomes para compor o ministério. A posse em Guarujá garante 64 milhões de reais em aposta única. Com virada sobre o América Mineiro, o Palmeiras levanta a sua 11ª taça do Brasileirão. E o Santos enfrenta o Botafogo no Rio de Janeiro hoje à noite.
situação das estradas, como é que está a situação neste momento, lentidão na chegada a São Paulo, ele 16 ao 14, e na Anchieta, do 21 ao 17, por excesso de veículos, assim como do 13 ao 10, na chegada a São Paulo. Situação das balsas, nesse momento, 5 embarcações estão operando entre Santos e Guarujá, com 35 minutos de espera do lado de Santos e 25 do lado de Guarujá. Santos Vicente Carvalho tem 2 embarcações operando com 20 minutos de espera, segundo o DH. As câmeras da praticagem, na entrada do estuário, nessa manhã um pouco nublada, né, a visual bonito do estuário de Santos. Estamos na Prefeitura de Santos, lembrando aí as obras que estão sendo realizadas no Canal 1 com a praia, efetivamente atrapalham a vida do motorista que vem de São Vicente, principalmente. Além, é claro, as obras do VLT e também da Rua Goiás, Chico, além, é claro, da Rua da Avenida Bernardino de Campos, ali próximo da Francisco Glicério. Situação complicada para o motorista. É verdade, Fernando. Muito bem. Muito obrigado aí pelas principais notícias e destaques do dia de hoje. Acompanhamos aqui com muita atenção e preocupação também, porque notícia de inflação voltando, enfim, tem uma série de preocupações no Brasil. E nesse sentido, Baiar, hoje nós vivemos o chamado governo de transição, né? Coordenado pelo ex-governador de São Paulo, Geraldo Alckmin, né? E uma série de outros integrantes, né? Inclusive a senadora Simone Tebet, que foi candidata à presidência da República. E o que se discute muito, o que centraliza aí as atenções e preocupações, Baiara, é a questão do Ministério da Fazenda. Eu acho que é um cargo nevrálgico dentro de qualquer governo. E muitos nomes têm sido cogitados, há rumores, não tem nada definido, mas há rumores. Por exemplo, fala-se muito para o Ministério da Fazenda no ex-ministro Fernando Haddad, foi candidato ao governo como futuro ministro da Fazenda. Fala-se muito também no ex-presidente do Banco Central, ex-ministro da Fazenda, Henrique Meirelles, é outro nome cogitado. Fala-se também em Guido Mantega, que foi ministro no governo Dilma, de Aloísio Mercadante, também economista conceituado dentro do PT. E naquela turma do Plano Real, que está participando, inclusive, do governo de transição, Pércio Arida, André Lara Rezende, Armínio Fraga, entre tantos outros nomes. O que é que você sente no meio empresarial, você que está sempre muito em contato com Brasília, vai lá com o presidente da Abtrá, tem lá suas fontes, seus contatos e tal. O que que você, qual é a tendência do futuro ministro da Fazenda? Um cargo, alguém mais político ou alguém mais técnico? O que que você acha que seria o melhor para o Brasil? Bem, eu acho que o mais técnico, sem dúvida alguma. Seria melhor. Por quê? Por exemplo, só o anúncio da possibilidade do Ministério cair nas mãos do Haddad, a bolsa despencou. Porque tem uma entrevista do Haddad recente aí, onde ele diz que ele muito pouco entende de economia. Não é? Ainda há tempo de ele entrar numa faculdade de economia e se preparar, só que não para esse governo, ele quem é um sabe para os próximos. Não é? Mas não quero, obviamente, me estender sobre esse assunto. Então, por que o mais técnico? Porque quem produz riqueza são os empresários. Sim. E a Bolsa está aí exatamente para fomentar os investimentos necessários para que essa produção brasileira, ela, além de aumentar sua produção, melhore sua qualidade, enfim, que produza riqueza para que a nação receba essa contribuição do empresariado através do pagamento de tributos e impostos, que é assim que a roda gira. Então, na medida em que você veja uma taxa de dólar subir e a bolsa despencar, alguma coisa não está bem no reino da Dinamarca, como Sim. dizem aí no popular. O velho ditado. O velho ditado. Então, é uma grande preocupação, nós que somos empresários, porque um empresário com responsabilidade, ele obviamente não poderia deixar de estar preocupado com
o grande guarda-chuva que ele tem, que abriga seus funcionários com uma série de obrigações, tipo saúde, contribuições, pagamentos de salários, enfim, que sai da onde? Da produtividade do próprio empresário. Não é? Nós somos empresários de uma modesta empresa que estamos aqui em Santos há, nós vamos completar 50 anos em 24, não é? E nós temos lá, sobre a nossa guarda, 1.200 vidas, aproximadamente, só falando de convênio médico, não é? E além das nossas obrigações, eu costumo brincar com o meu pessoal, eu digo, olha, quando o pasto está bonito, verdinho, etc., a vaca não vai embora, começa, fica ali, não quer ir embora. Então, a média de empregados que a gente tem com mais de 15 anos de empresa é enorme. Por quê? Porque, primeiro, que eu modéstia à parte, acho que sou um sujeito bastante liberal e consigo liderar todos esses meus colaboradores de uma maneira que eles se sentem em casa. Como a gente costuma dizer, é a grande família da nossa empresa, que é a Transbrasa. Então, funcionários com 27, 25, 23 anos, tem um monte de gente. Agora, me preocupa muito não deixar ninguém para trás num cataclisma qualquer que possa acontecer. Está entendendo? Porque nós, por exemplo, embora prestadores de serviço, nós temos que ter um investimento muito grande para que a gente possa prestar o nosso serviço, que é exatamente os equipamentos que nós somos obrigados a comprar. Mesmo ainda com um contrato de transição, que aliás eu sou especialista em contrato de transição, já estou no décimo. Então, nós fomos obrigados a comprar alguns equipamentos que chegou na ordem de quase 12 milhões de reais nesses últimos 4, 5 meses. Por quê? Porque nós ficamos meio apáticos, sem serviço durante a pandemia, e eu fiz uma promessa para mim mesmo diante do espelho. Seu Baiar, o senhor não vai mandar nenhum funcionário embora por ocasião da pandemia. E eu cumpri essa promessa para mim mesmo. Eu me orgulho muito disso, está entendendo? E evidentemente que a gente sempre tem as suas dificuldades, mas graças a Deus a gente tem conseguido superar isso. Agora, como a gente não é só a Transbrasa, mas o porto de um modo geral aumentou consideravelmente, não só o trabalho de exportação, mas de importação. Sim. Basicamente, os terminais retroportuários e mesmo os terminais portuários estão todos abarrotados de mercadorias, de contêineres, de serviços. Não é? A gente tem ainda que redobrar esse cuidado. Então, em função dessa perspectiva que a gente teve algum tempo atrás, a gente precisou investir, porque se eu não tiver equipamento, eu não consigo dar conta. O sujeito planta atividade. E quando chega na hora da colheita, ele não tem uma colheitadeira. Como é que faz? A plantação se perde no campo. Exatamente o que nós fizemos. Então, nós temos que ter um cuidado muito grande. E é por isso, então, que o Ministério da Fazenda tem que ficar com o técnico. O nome, entre os nomes citados, o do Henrique Meirelles, lhe agrada? A gente já teve uma experiência com o Henrique Meirelles. E eu acho que ele não foi reprovado. É um sujeito que ele se comunica muito bem com os grandes banqueiros mundiais, tá certo? E isso facilita muito a coisa, né? E sabe como ninguém, porque ele foi banqueiro, foi presidente de banco internacional e etc. Ele sabe como lidar com isso, né? Eu não acompanhei com muita atenção os citados anteriormente por você, mas eu acho que da mesma maneira que se descobrem novos métodos, que se descobre isso e aquilo, tá entendendo? Eu acho que os métodos dos citados aí já estão ultrapassados. Depois que você teve no Ministério da Economia um senhor chamado Paulo Guedes,
Eu acho que talvez seja atualmente o melhor economista do mundo, porque fazer o que o governo fez exatamente no comando econômico do Brasil, transformar aquilo tudo que nós tínhamos na economia que nós temos hoje, tem que tirar o chapéu. Muito bem. É verdade? Baiano, você começou a falar sobre o Porto, nós vamos falar mais sobre o Porto, especificamente o Porto de Santos, no próximo bloco. Nós vamos agora para um rápido intervalo, voltaremos em seguida com o Jornal em Foque e Manhã de Notícias. Estamos apresentando o Jornal em Foque, Manhã de Notícias. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Acessar pelo site bocnews.com ou baixar o aplicativo da Rádio Bocnews pelo Google Play Store. Bocnews, informação com credibilidade em todas as plataformas. Com mais de 25 anos de tradição, o Grupo Enfoque Comunicação é referência em pesquisas, especialmente eleitorais, na Baixada Santista. Os resultados obtidos após a abertura das urnas servem de referência para campanhas e análises da opinião do público junto aos governantes. E a Enfoque também realiza consultas para empresas, escolas e outros segmentos privados. Consulte a Enfoque Comunicação para fazer a sua pesquisa. Os resultados irão te surpreender. Ligue 13-3326-0509 ou 3326-0639. Enfoque Comunicação. Tradição e credibilidade em pesquisas há mais de 25 anos. Voltamos a apresentar Jornal Enfoque, Manhã de Notícias. Muito bem, de volta com o Jornal em Foque, Manhã de Notícias, desta quinta-feira, dia 10 de novembro. E hoje recebendo com muito prazer o presidente da Transbrasa, o empresário Baiar Umbuzeiro, que também preside a ABTRAC, a Associação Brasileira de Terminais e Recintos Alfandegados. E neste bloco vamos falar bastante sobre o Porto de Santos, mas antes disso eu queria chamar o colega jornalista Celso Vernizzi, que vai nos trazer a previsão do tempo para hoje na nossa região. Celso, seja bem-vindo. E agora, Celso Vernizzi. O aumento do tempo. Olá, amiga, olá, amigo. Ele voltou. É, a música, não. Voltou o calor. Calor está de volta. Temperaturas em elevação, 29, 30 graus na capital. No litoral, 28 a 29 graus. Um clima abafado, a sensação de calor à tarde. E as nuvens que ontem se formaram e deixaram mais para o litoral norte alguma instabilidade, o Vale do Paraíba, poderão se formar novamente e hoje pode chover com maior facilidade em outros pontos do litoral, entre a Baixada Santista e o Rio de Janeiro, também no Vale do Paraíba e no norte do estado. Calor de até 35 graus no norte paulista, 32 a 34 em demais regiões do interior. Calor voltando e diminuindo aquele ventinho frio da noite, que ainda no litoral vai trazer algumas nuvens de vez em quando e também uma sensação, pelo menos pelas ruas, para você usar uma blusa aí, tá bom? Grande abraço a todos! O aumento do tempo! Obrigado ao colega jornalista Celso Vernizzi, sempre muito preciso em todas as suas previsões. E agora, queria chamar o Fernando de Maria, que certamente tem perguntas para o nosso convidado. Fernando, por favor. Sim, você sabe, Baiar, na semana passada, logo após as eleições, no dia seguinte,
O Tribunal de Contas fez aí uma audiência pública, inclusive o prefeito Santos esteve presente, colocando aí, dando encaminhamento ao processo de desestatização do Porto de Santos. O governo ainda pretende, obviamente, que isso ocorra ainda este ano. Só que o TCU, se tiver algum ministro que porventura peça as vistas, obviamente isso não vai dar tempo para isso acontecer esse ano. Qual a sua expectativa? O que você acha? Acha que vai ter players aí participando desse processo, nesse sentido? E eu gostaria também, um dos pontos que foram discutidos, da proposta que está hoje colocada em discussão, quais são os pontos positivos que você considera e quais pontos que ainda precisam ser melhorados aí dentro dessa proposta de desestatização da administração portuária do Porto? Bem, Fernandinho, eu confesso que não tive a oportunidade de ler atentamente esse relatório que o TCU produziu. Mas o que eu acho é o seguinte: eu, como se estivesse com o ministro do TCU e se soubesse, tivesse de repente alguma dúvida a respeito deste ou daquele item, ao invés de pedir vista e trancar o processo de estatização, eu chamaria o governo para esclarecer as coisas. Eu acho que é assim que as coisas deveriam andar. Sem dúvida. Não é? Porque o TCU, na verdade, ele é um tribunal que é um tribunal de aconselhamento, é um tribunal que tem a missão até de ajudar de orientar, o governo. Né? De orientar. Orientar e ajudar o governo. Então, simples fato de pedir vista e trancar, digamos assim, o processo de desestatização, eu acho que não seria a melhor opção para o TCU. Eu acho que nada melhor do que você alinhar as dificuldades e tentar trazer à luz uma solução. Então, eu, particularmente, diante de toda situação pós-eleitoral, relatório disso, daquilo, uma coisa e outra, o clima está muito tenso, não é? Para que pudéssemos fazer uma desestatização com tranquilidade, este ano, né? Com reconhecimento do povo como um todo, porque todo poder emana do povo, não foi que disse isso, está escrito na Constituição, não é? Então, o que que acontece? Eu acho que tem que haver, é lógico, a gente vai ter dentro de casa, pedi para fazer um bife hoje, eu não quero bife não, faz uma outra coisa aí, porque eu não já comi carne ontem e hoje eu não quero. Você nem dentro da tua própria casa, você tem muitas vezes a unanimidade da coisa, mas se conversa e se chega a um denominador comum. Então, eu acho que, em que pese o grande esforço do Ministério da Infraestrutura, Secretaria de Portos, ANTAC, enfim, toda a cúpula, sim, do governo que está cuidando desse assunto, ou seja, dos portos, de um modo geral, eu acho muito difícil que isso venha a acontecer. É lamentável, porque, como eu disse anteriormente para você, nós temos um Estado muito grande. O Estado não é um bom prestador de serviço. Então, sem dúvida alguma, eu acho que é possível você ter uma boa parte ou totalmente o controle sem você precisar executar, sem você precisar participar. Veja, a autoridade portuária, essa autoridade portuária, pelo menos, até onde se sabe, vai indo bem. Tem sido superavitário o movimento portuário. Antigamente era só déficit. Não tenha dúvida. Dessa vez parece que a coisa caminha bem. Não tenha dúvida. Se você pegar o balanço, os balanços seguidos da SPA, uma série de coisas, você vai ver que tem alguma coisa. Por exemplo, sujeito morreu e deixou uma dívida monstruosa. Como é que eu vou fazer para receber? Será que os herdeiros vão herdar essa dívida? Sim. Então põe de lado e vamos tocar a vida para frente e fazer com que a empresa seja superavitária, deixando de lado. Eu estou me referindo a uma grande, sim, dívida que a Libra deixou. Todo mundo sabe, quando a gente fala em dívida, claro, bilionária, todo mundo sabe que é a Libra, não é? Então, o que que se vai fazer? Nós temos que olhar para frente e correr atrás disso, não é? Sim.
Agora, eu lamento, porque eu sou partidário de que o Estado tem que ser pequeno. Mas acho que este ano é muito difícil, muito. Fim de governo, mudança de governo, vamos aguardar o desenrolar aí da questão da desestatização. Mas falando em Porto Baiano, eu queria colocar para você o seguinte, a Câmara Municipal de Santos está analisando, vai analisar, é um tema fundamental, que é a lei de ocupação e uso do solo de Santos. Né? Eu queria, e isso vai implicar em mudanças. Tem. Santos tem, Porto tem, Mongaguá tem, outra cidade não tem. Então, veja, nós temos um orçamento de 4 bilhões. E 400 milhões, para o ano que vem. Para o ano que vem. É, cuja participação de todo o sistema portuário, não é? É, gira em torno de 60% de contribuição para esse orçamento. Sim. Então, eu tenho plena certeza, confio na Câmara Municipal, porque eu já lá estive, não é? De que tem que haver um certo bom senso para que esse impacto de uma nova alteração... Legislação, né? Legislação na lei de uso de ocupação do solo, ela tenha o bom senso e que, ainda que... tem que privilegiar, evidentemente, a população mais carente, etc., mas um pouco mais distante do porto. O porto é a galinha dos ovos de ouro. Então, nós não podemos, de maneira nenhuma, não é, para atender, eventualmente, algum interesse político desse ou daquele, etc., prejudicar a atividade portuária. Então, eu confio plenamente, o pessoal da Câmara tem pessoas... que pensam como eu, e não porque eu sou empresário, mas é disso que eu vivo, é disso que eu tenho lá 600 empregos diretos dentro da minha empresa, na qual o volume de imposto sobre serviço que eu pago é respeitável, que faz parte desse 60% do orçamento, da arrecadação. Então, eu acho que é óbvio que a gente tem que ter muito cuidado, sobretudo com a parte ambiental. Essa é a outra questão que eu queria colocar. Exatamente. A questão do meio ambiente, que então, hoje em dia é um grande tema mundial. Exatamente, é exatamente. Então, eu acho que a Câmara Municipal está estudando essas alterações que vêm por aí, através da nova legislação, de alteração da lei. Mas eu acho que eles vão ter bom senso, não tenho a menor dúvida, com relação a minimizar qualquer tipo de restrição. Porque hoje existe um número muito grande de empresas que estão, digamos assim, na beiradinha da água, sim, ou muito próximo, porque se confunde a água com a população. Então, é esse equilíbrio, ele precisa, evidentemente, ser cuidado muito bem, porque se você desequilibrar de um lado ou do outro, fica difícil, porque sem Porto, o que seria Santos? Não dá para imaginar. Está entendendo? Então, como nós vivemos numa ilha, e cada dia que passa o chão fica mais caro, as atividades retroportuárias começam a sair para mais longe, para a distância. E a nossa... não existe um porto eficiente sem que você tenha um retroporto eficiente. Então, imagine, nós somos... A proximidade é fundamental para fundamental, mas com os preços das áreas, dos terrenos e isso e aquilo, os investimentos precisam serem feitos, ainda enfrentando problemas ambientais, etc., para que você tenha competitividade, porque em que pese nós sermos o maior porto da América Latina, nós temos uma competitividade muito grande hoje entre os portos sulinos, os, sim, portos nordestinos, do norte, etc., você vê que a carga está começando a se espalhar de tal ordem, e isso em função da própria infraestrutura ferroviária, que vem, sim, se alastrando cada dia que passa, isso vem aumentando a cada... E, evidentemente, os custos das nossas commodities começam a reduzir, abrindo muito mais o mercado
das nossas exportações. Claro. E as exportações brasileiras, 90%, para não dizer 100%, saem através dos portos. E hoje já saem pelos portos sulinos, pelos portos, sim, sim, nordestinos e do norte, etc, etc. Então, eu acho que é preciso ter muito cuidado com esse equilíbrio, exatamente, com essa relação. Mas eu confio no trabalho dele. Na Câmara há uma interlocução fácil, quer dizer, vocês, o setor empresarial e Abitra, por exemplo, uma entidade nacional preocupada com essa questão, pelo fato de Santos ser o maior porto da América Latina, o maior porto do Hemisfério Sul, na verdade. Lógico. Essa interlocução com a Câmara, como é que ela é feita, Baiar? Não, na verdade, a gente não tem tido, digamos assim, uma interlocução bastante profícua, onde a gente possa técnica e etc. Então, tem lá uma, por exemplo, uma audiência pública, onde você... Mas a audiência pública, você não tem condições, digamos assim, de sentar na frente de um grupo de vereadores técnicos, da mesma maneira que nós temos os nossos técnicos na empresa, e discutir... A audiência pública é uma coisa assim que está ali para, como se costuma dizer, para inglês ver. Cumprir tabela. Porque você não tem como discutir mais argumentos mais detalhadamente, uma série de coisas. Mas eu creio que isso, evidentemente, há uma grande responsabilidade do prefeito nesse aspecto. Claro. E eu aqui quero, obviamente, agradecer até o Rogério, o nosso prefeito, o Rogério Santos, o prefeito, que ele tem tido um certo olhar diferenciado, porque os prefeitos que lhe antecederam sempre trabalharam de costas para o porto. E eu creio que ele e a Câmara começam a olhar para a água. Isso é muito importante. Existe uma secretaria específica, de porto, Secretaria de Assuntos Portuários, mas de portos, que poderia fazer essa interlocução. Mas nós precisamos de uma dotação orçamentária para a Secretaria de Portos, para que ela possa também ter técnicos contratados, possa trabalhar de uma maneira onde essa interlocução ela seja muito mais profícua e mais, digamos assim, quase que diária, sei lá, com muito mais frequência. Seria o canal natural. Exatamente. Então, eu óbvio. Vamos aguardar o orçamento, a distribuição das verbas aí, como é que vai ser, porque são 4 bilhões e 400 milhões o orçamento de Santos para 2023. E eu aqui, mando aqui modestamente um recadinho para o nosso prefeito, olhe com bons olhos aí a Secretaria de Portos, sim, e bota uma grandinha a mais para ele lá, para que a gente possa auxiliar, porque nós somos auxiliares, nós, sim, não queremos, claro, sabe, as coisas estão feitas a quatro mãos. Uma boa medida seria a transformação, por exemplo, aí não depende evidentemente do prefeito, mas do Conselho de Autoridade Portuária, pode voltar a ser deliberativo. Viu? Exatamente. Ele é consultivo. Então. Mas, Chico, eu posso garantir a você que o Mário Puvia, que é o atual, sim, secretário de Portos, é favorável a isso, como nós somos. Afinal de contas, eu nasci em Santos, fui vereador em Santos, minha família trabalha aqui, é uma empresa familiar, a nossa. Sim. Então nós vivemos aqui, eu vou defender Santos. Claro. Tá, o Palmeiras foi campeão, tudo bem, parabéns pro Palmeiras, mas eu continuo santista. É lógico. Tá entendendo? Todos nós. Graças a Deus. Graças a Deus. Vai, vou pedir sua licença, nós vamos para mais um rápido intervalo e voltaremos em seguida, continuando a conversar sobre o Porto de Santos. Voltamos já. Estamos apresentando o Jornal em Foque, manhã de notícias. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa.
rádio, TV, internet e jornal. O Grupo Enfoque Comunicação traz informação com credibilidade em todas as plataformas por meio do Boc News. Acompanhe nossas notícias pelo site bocnews.com ou pela TV no youtube.com/bocnewstv e ainda na versão digital ou impressa do Boc News. Além do rádio, onde você pode acessar pelo site bocnews.com ou baixar o aplicativo da Rádio Boc News pelo Google Play Store. Boc News, informação com credibilidade em todas as plataformas. Com mais de 25 anos de tradição, o Grupo Enfoque Comunicação é referência em pesquisas, especialmente eleitorais, na Baixada Santista. Os resultados obtidos após a abertura das urnas servem de referência para campanhas e análises da opinião do público junto aos governantes. E a Enfoque também realiza consultas para empresas, escolas e outros segmentos privados. Consulte a Enfoque Comunicação para fazer a sua pesquisa. Os resultados irão te surpreender. Ligue 13-3326-0509 ou 3326-0639. Enfoque Comunicação. Tradição e credibilidade em pesquisas há mais de 25 anos. Voltamos a apresentar Jornal Enfoque, Manhã de Notícias. Muito bem, estamos de volta com o Jornal Enfoque, Manhã de Notícias, desta quinta-feira, dia 10 de novembro, e hoje recebendo com muito prazer, aqui nos estúdios da Boc News TV, o presidente da Transbrasa, empresário baiano Cruzeiro, que também preside a ABTRAC, Associação Brasileira de Terminais e Recintos Alfandegados. Estamos conversando sobre o Porto de Santos, naturalmente. Eu queria chamar agora o Fernando de Maria, que certamente tem mais perguntas, mais colocações para o nosso convidado. Fernando, por favor. O plano diretor do município foi sancionado pelo prefeito Rogério Santos e um dos tópicos é a expansão, ou seja, a diminuição de áreas para fins profissionais, por exemplo, na área continental de Santos. Só que até hoje a gente vê que a área continental, justamente a área continental, justamente para expansão portuária. Você acha que, e você comentou agora há pouco, o preço do metro quadrado em Santos cada vez mais absurdo e, obviamente, por questões óbvias em razão da ilha, você acha que caminha para isso? O que fazer, já que a possibilidade de túnel vai ficar cada vez mais difícil, novamente, e até a ponte, né, a famosa ponte também, que infelizmente não sai do papel. O que fazer nesse sentido? E qual vai ser a relação da ABTRA com o futuro Ministério da Infraestrutura, Secretaria de Portos, no eventual governo? O que vocês pretendem pleitear aí nesse sentido? Vão insistir, vão divulgar e defender, obviamente, de quais bandeiras aí para poder dialogar com o governo na posição de vocês pela ABTRA? Bem, Fernando, eu acho que há muito tempo que a gente vem falando na área continental, eu, inclusive, há muitos anos atrás, quando vereador, a gente já falava sobre esse negócio, tá certo? Antes até da Bertioga se tornar um município, sim, que eu participei intensamente distrito disso. De Santos. Então, a área continental lá é N vezes maior do que a área insular aqui, tá certo? E ela precisa ser ocupada. Agora, é óbvio que essa ligação seca para o Guarujá através do túnel estaria muito bem encaminhada com relação à desestatização. Sim. Agora, com essa dificuldade toda que a gente vem tendo, eu não consegui imaginar ainda aonde que poder-se-ia buscar o valor necessário, recursos necessários para se fazer o túnel. Porque expansão imobiliária na área continental de Santos é fundamental, sim, não se discute isso. Mas sem uma ligação seca, dificilmente você conseguiria, claro, sucesso. Claro. Não é? Até porque eu não sei exatamente qual é o volume de áreas que pertencem ao município. Então, o próprio município, se eventualmente tivesse uma grande quantidade de áreas lá, seria muito, diria, propósito você vender parte dessas áreas para participar, inclusive, com investimento no próprio túnel, que é para você chegar na área
mais valorizado. Você vende 50% da área por 5 para conseguir chegar na área que passou a valer 30. Então vale a pena a troca, não é verdade? Então eu acho que o orçamento de Santos ele precisaria também ser mais colaborativo com relação a essas necessidades todas. Por exemplo, o túnel do maciço ali, que vai de Marapé lá para a zona noroeste, etc. Com todos os orçamentos passados, será que não tinham já alocado uma graninha para fazer o túnel? Cá entre nós, não é? Então, desculpe, mas eu sei que é difícil lidar com dinheiro, não é? Principalmente aquele que não tem a experiência nem o trato com isso aí. Mas, de qualquer maneira, eu acho que essa iniciativa da prefeitura, ela é muito boa. Nós estamos atrasados com relação a esse assunto. Mas nós temos que discutir a ligação seca, senão não acontece nada. É verdade. E com relação à outra pergunta do Fernando, Baiar, sobre a relação da Abtrá com o futuro governo. Bem, nós não temos ainda, digamos, uma perspectiva de como é que isso vai acontecer. A gente não sabe quem será o ministro da infraestrutura, a gente não sabe quem será o secretário de portos, mas nós estamos, digamos assim, na área portuária já vai fazer 40 anos, então nós já percorremos esse caminho no passado e eu acho que nós não vamos ter dificuldade de voltar a percorrer esse caminho com relação ao relacionamento com seja qual for de governo, seja qual for a matriz, a ideologia, etc. Porque nós estamos falando do maior porto da América relação Latina. Relação institucional, falando, né? É lógico. O governo não é uma entidade que vai arbitrar. Então hoje nós temos um grupo de nós, não é que fundamos, nós temos a coalizão. Sim. Que reúne todas as associações que representam os portos no Brasil inteiro, da qual a Abtrá faz parte. Não é? Então, nós temos até um acerto, que é o seguinte, tudo que for por unanimidade, nós tocamos para frente em nome da coalizão. Aquilo que tiver um divergente, cada um se vira por si. Nós não usamos a coalizão. Então, essa é uma forma que a gente vai convivendo e as coisas estão caminhando. Caminhando bem. Muito bem. Falando em Abtrá, Baiar, nós temos agora, viu, Felipe, um vídeo institucional da Abtrá e uma campanha que a associação está lançando. Né? Eu gostaria de mostrar aos nossos amigos internautas esse vídeo da campanha, uma campanha nacional da Abtrá, falando sobre a importância dos portos. Por favor, Felipe, tão logo esteja no ponto, pode soltar. Os portos brasileiros são fundamentais em nosso dia a dia. A todo momento, dezenas de navios carregam e descarregam toneladas e toneladas de produtos que fazem parte da vida dos brasileiros e são comercializados com o mundo todo. Commodities agrícolas, produtos químicos, máquinas, alimentos, medicamentos, automóveis, até celulares de última geração. Tudo isso faz parte de uma cadeia logística, onde as cargas são armazenadas e movimentadas de diversas formas para abastecer o Brasil e todo o planeta. E para que você receba e envie produtos de todas e para todas as partes do mundo. O Brasil passa pelos portos. Muito boa, muito boa a campanha da coalizão, e a Abtrá presente, né, Baiar? Sem dúvida. Mostrando a importância dos portos, né? É fundamental. Parabéns pela campanha, tomara que ela seja exitosa. Sim. E que esteja nos meios de comunicação exatamente para fazer essa comunicação, essa divulgação para a população. A população precisa saber a importância e defender os portos brasileiros. Sem dúvida alguma. Baiar, eu queria também aproveitar o programa, nós estamos nos aproximando do final, para que você falasse um pouquinho a respeito do concurso da ANTAC. A ANTAC lançou um concurso, né? Abriu um concurso para projetos de impacto socioambiental. Socioambiental em todo o Brasil.
E a Transbrasa se inscreveu um projeto, né? E esse projeto é finalista, Baiar? Sem dúvida alguma. Agora eu vou... Agora fala um pouquinho desse projeto. Vou pedir licença, pouquinho da minha falta de modéstia, mas a nossa empresa é uma das finalistas, são 5 finalistas. O projeto fala sobre o projeto de carbono neutro. E nós somos os pioneiros aqui em Santos. Sim. Nós é que iniciamos essa, digamos assim, essa iniciativa e participamos lá desse concurso da ANTAC. Isso tem muito a ver com a própria filosofia nossa da Transbrasa. E que eu vou terminar aqui sobre o projeto, depois eu entro na nossa filosofia da Transbrasa. Então, o crédito de carbono, evidentemente, está sendo divulgado no mundo inteiro. E nós, imediatamente, como temos uma política ambiental dentro da Transbrasa, nós achamos muito prudente que nós fôssemos o pioneirismo. O problema do pioneirismo é o seguinte: você vai numa fonte e você bebe água fresca. Tem risco, da água está envenenada, mas eu prefiro correr o risco. Então, nós estamos na frente. Então, oxalá, merecidamente, porque nós trabalhamos muito duro para que a gente tenha isso aí. Isso não é de graça, a gente compra o carbono, não é? Mas de qualquer maneira a gente está mitigando aquilo que a gente produz de fuligem através dos nossos caminhões, dos nossos equipamentos, etc. Nós estamos comprando esse carbono. E isso, para nós, isso é uma satisfação muito grande. Oxalá a gente consiga ser vencedor, porque... Esse êxito, essa vitória não será exclusivamente da Transbrasa, ela será do Porto de Santos, claro, da cidade de Santos, que vai aparecer lá. Não é verdade? O Pelé de inovação socioambiental. O Pelé percorreu o mundo levando não só o nome dele, mas levando o nome do Santos Futebol Clube e da cidade de Santos. Muito então bem. É isso que a gente quer falar. Legal. Boa sorte, hein? Que corra tudo bem. Eu espero. E eu falava pouco da nossa filosofia. Por exemplo, nós estamos numa área onde nós temos vizinhos, residentes, etc, sim, etc. Em que pese a Transbrasa ter licenciamento para produtos químicos e evidentemente que o grau de perigo ele está avaliado por quem licencia, mas a avaliação dos proprietários, dos sócios da Transbrasa, da qual eu lidero, a avaliação mais importante é a nossa. Por exemplo, numa época em que nós estamos carentes de serviço, de negócio, etc., apareceu essa semana uma exportação de um produto que é perigoso, sim, que é o amianto. Sim. Eu imediatamente falei: peça desculpas ao pessoal da Eternit, desculpe se eu estou sendo indelicado de falar o nome, mas eles estão exportando amianto e eles estão com dificuldade porque, pelo menos aqui pelo Porto de Santos, eu acho que ele não consegue exportar. Porque a partir do momento que nós rejeitamos esse serviço de exportar amianto, ele vem em fardo, etc., seja lá o que for, pode vir do jeito que quiser. Nós somos contra a utilização do amianto, porque ele já foi proibido no mundo inteiro. Não é? Altamente prejudicial à saúde, etc., etc. Então nós rejeitamos esse trabalho de amianto. Uma outra rejeição que eu fiz também, até porque nós tivemos um acidente, não me lembro se foi esse ano ou se foi no ano passado, de um incêndio provocado por pastilhas de cloro. Então, nós tínhamos também a oferta de recebimento dentro da legislação que nos permite containers contendo pastilhas de cloro. Então, eu pedi desculpas ao importador e ao despachante, etc., mas nós não podemos receber esse produto. Ah, mas vocês estão licenciados, etc. Sim, isso não quer dizer nada, mas prevalece a nossa filosofia. Não quero colocar em risco, está entendendo?
e o desconforto da própria vizinhança que nós respeitamos. Nós temos cuidado de ter um aparelho lá que faz medição do ruído que é provocado, e nós temos lá um alarme. Quando nós só trabalhamos numa determinada área até as 21 horas, depois das 21 horas a gente não trabalha com o equipamento naquela área. Recentemente nós atendemos até uma reclamação de um vizinho, que é os equipamentos, quando dão uma charré, para questão de segurança, eles dão um alarme. Eu mesmo, falei que alarme, irritante esse troço. Até o dia que veio alguém e falou, poxa, mas esse alarme tá irritando a gente, independentemente do horário. E eu falei, pô, vocês dão um jeito de abafar, que o alarme não precisa ser o alarme para o quarteirão inteiro, né? É restrito ali, que nem alarme de falta de cinto de segurança no automóvel, coisa assim. Então, esses cuidados a gente tem exatamente em respeito à nossa vizinhança. Porque a gente sabe que é um bairro residencial em parte, não é? E porque eu quero lembrar também, aproveitar o gancho, que nós tivemos na época da feitura da lei orgânica do município, eu tive embates enormes, porque havia um colega vereador da época que ele insistia que a vocação da cidade era turística. E eu bati o pé, me lembro perfeitamente que o Marlaino participou de algumas reuniões dessa natureza, até um dia ele saiu porque falou, vai acabar tendo uma briga física aqui. E eu não, a vocação é portuária. E hoje a gente está vendo, 60% do orçamento do município vem do porto. Eu queria saber o que o turismo deixa como contribuição para o orçamento. Tem que ser chamadas vocações naturais. Você está entendendo? Porto, né? Então, e a lei orgânica acabou consagrando esse entendimento das vocações naturais de Santos. Mas deixo aqui um convite àqueles que se interessarem em conhecer a nossa empresa, obviamente, com disciplina. Beleza. A gente tem uma série de restrições com relação à área operacional, não pode fotografar, não pode isso, não pode aquilo. Mas sempre é um prazer a gente receber aqueles que querem conhecer um pouquinho do Retroporto. Inclusive para estudantes universitários, aí uma belíssima experiência. Sem dúvida alguma. Baiano, quando é que vai sair o resultado aí da ANTAC do concurso? É, nós estamos na expectativa, né, Chico? Quando sair, avisa. Eu quero voltar aqui para ganhando o prêmio. É, sem dúvida alguma. Tá bom, Baiano. Eu agradeço muito a sua participação, a sua presença. Fernando, algo mais, Fernando? Já estamos no limite do programa. Sucesso aí pro Baiara aí, para esse prêmio aí, entre os cinco finalistas, sucesso. E lembrando que o Baiara aí, a Transbras, em breve, vai ter aí uma vizinhos novos aí, né? Um empreendimento, inclusive um shopping, vai reformular toda aquela região. O Grupo Peralta, né? Marapara, Marapé. Muito bem. Interessante. Tá certo. Nova região. Tá certo, Fernando. Muito bem, vamos aguardar. E temos aí também, tem os 50 anos da Transbras, ano que vem, né? Ano que vem, 24. Nós estamos praticamente no fim do ano. 50 anos da Transbras. Muito bem, Baiano. Muito obrigado, viu, Baiano, mais uma vez pela sua presença e esclarecimento. Eu que agradeço o convite. É sempre um prazer grande estar aqui. Responder algumas perguntas inteligentes, que vocês são comprometidos com a nossa cidade também e sobretudo com o porto, porque vocês sabem perfeitamente que sem o porto não seríamos nada. Sem dúvida. E olha, eu sou testemunha como repórter que cobria a Câmara naquela época das brigas na lei orgânica do município a respeito da vocação da cidade de Santos. É verdade. Faz tempo. Tudo bem. Muito obrigado ao Baiano Buzeiro, presidente da Transbras, empresário e presidente da Arbitrar, Associação Brasileira de Terminais e Recintos Alfandegados. Muito obrigado pela presença, muito obrigado ao Fernando e Maria pela participação, à equipe técnica em nome do Felipe e especialmente a você, amigo internauta, pela audiência qualificada de sempre. Um grande abraço e até amanhã. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços,
tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Você conferiu Jornal em Foque, manhã de notícias. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia